Pois é, pessoal, nós estamos aqui na complementação do vídeo, porque vocês viram, né, que o pessoal da MD Jardinagem limpou toda a casa. É isso aí, eles fizeram assim, um trabalho perfeito. E agora eles estão aqui fazendo a limpeza do lago. Eu vou deixar o cartão aqui, ó, exatamente aqui, vou deixar o cartão para que vocês possam entrar em contato com eles aí. Eles atendem toda Porto Alegre, fazem jardinagem e tal. E vieram aqui me fazer esse grande favor de ajudar aqui. De ajudar, não, bem da verdade, eu não estou fazendo nada, só estou gravando. Eles estão aqui para limpar o lago. Eu vou mostrar para vocês então essa peripécia. Tá aí, ó. Esse é o Marcelo, o genro dele. Israel. O Israel, Marcelo e Israel. Israel, nome bíblico, é. Pensa o quê, rapaz? E ó, eu vou deixar para vocês também o Facebook, é. Eu vou deixar o link do Facebook, porque é bom, né, pessoal? E é o seguinte, os caras trabalham direitinho, tá? Olha aí, ó. Estão fazendo um serviço de prima, de prima. O lago, como vocês sabem, eu fazia uma criação de carpa aqui, né? Tinha uma criação de carpa. E é o seguinte, deu a tal da chuva negra. E aí, perdi 600 carpas, tá, pessoal? Perdi 600 carpas, tá? E aí é o seguinte, pessoal. Aí a gente entrou pelo cano, porque agora tem que comprar os peixes tudo de novo. Então, nós estamos aí, eles estão fazendo essa faxina, tá, pessoal? Eles estão fazendo essa limpeza aí. E a gente vai fazer, sabe o quê? Assim que terminar aí, eu vou fazer uma limpeza. Eles estão fazendo a limpeza. Eu vou oxigenar, então, aí o lago. E aí, vamos botar peixe de novo aí, tá bom, pessoal? Então, tá aí, ó. Isso daqui é complementando aquele outro vídeo da limpeza da casa. A produção tá ali. E é o seguinte, pessoal. Na bênção, tá? Então tá aí, eu vou deixar então não só o link do Face, mas também, conforme eu falei lá atrás, é só voltar o vídeo aí, você vai ver o cartão dele. Não, não precisa nem voltar, vou deixar aqui de novo o cartão deles aí, tá bom? Beijo no coração, já sabe, dá aquele like, compartilha, ajuda a gente aí nas redes sociais, tá? Um beijo no coração. Shalom, meus amados, olha, depois desse vídeo aí, eu tava vendo aqui, eu tô ficando doido. Ih, caiu tudo aqui. Tô ficando doido. Pessoal, vocês não acreditam que eu tô jogando dinheiro fora. É verdade. Tô jogando dinheiro fora. Pois é, pessoal. É que assim, ó. Essa limpeza do lago, eu vou ler aqui, tá? Só vou ler aqui. Foi para tirar lentilha d'água, tá? E aí, acabei de entrar. Agora são 15h59 do dia 28/12. Aí eu entrei agora na internet para ver se tem algum produto, alguma coisa que possa ajudar na limpeza, né? Para retirar isso daí da água. Pessoal, aí, olha só, eu tirei uma porrada, vocês viram aí no vídeo, né? Nós tiramos um monte e, olha, foi assim, quilos e quilos e quilos e quilos. Só ontem eu botei, para não jogar nada, foram 6 quilos disso aí, né? Que eu tiro o excesso, boto no saco, deixo secar e põe no lixo. Pessoal, aí eu fui ver na internet alguma coisa para acabar com essa tal de lena minor, ou mais conhecido como lentilha d'água. Amados, o pessoal vende esse negócio aí, Mercado Livre, o mais barato, R$ 30, 200 gramas, e eu jogando quilos e quilos e quilos e quilos e quilos desse negócio fora. Ai, que burro, dá zero pra ele. Vai vendo, burro ou otário? Você decide. Mas, pessoal, se você está interessado, eu estou vendendo. E se você quiser, podemos fazer uma parceria para você também revender. É isso aí. Pessoal, assim, ó. Vai buscar.
Lena Minor, ou também conhecido como lentilha d'água. O preço mais barato no Mercado Livre, R$ 30, 200 gramas. É, sou burro mesmo. Então tá aí, pessoal, agora eu tô vendendo lentilha d'água, tá? Isso pra aquarismo, pessoal que tem aquário, compra isso daí porque ele purifica a água. E eu xingando essa bênção de Deus na minha vida. Um beijo no coração. Já é o seguinte, já estamos vendendo, tá bom, pessoal? Fiquem na paz.